E o primeiro gol foi justamente de Eloy, ex-jogador da Inter, que estreava no Santos. Ele aproveitou o cruzamento de Osni e fez Santos 1 a 0. Aí o Santos foi todo para o ataque e conseguiu o empate. Um belo chute de Eloy. Bonito gol, hein? Santos 1, Guarani 1. Na Vila Belmiro, o Santos faz um em cada tempo e ganha do Noroeste de Bauru, 2 a 0. No primeiro, Eloy emendou bonito, rasteiro, cruzamento da esquerda. A bola foi morrer no cantinho, Santos 1 a 0. Goleada na Vila, o Santos se recupera e vence a Ferroviária, 4 a 1. O Santos começou com tudo e Eloy acertou uma bonita virada de sem pulo, 1 a 0. O Santos não vencia um clássico há 19 meses, venceu hoje 1 a 0 no Palmeiras e também vai para o octogonal decisivo do turno. Suemar joga na área, Eloy desvia bonito com um toquinho. Santos 1, Palmeiras 0. Cresceu muito o Santos. Pita, lá para Ronaldo, deixou passar, Palinha perdeu, Gilmar é o gol! Bola para o fundo do gol do Palmeiras. Outra falha da defesa. Depois de um cruzamento de Pita, toda a confusão e o rebote e o tiro de Eloy. 36 do tempo final. Eu lembro o primeiro dia que eu cheguei no Santos, eu já estava treinando e ele foi treinar lá. E eu cheguei no vestiário e quando eu olho lá sentado do lado da onde eu me trocava, o Pelé. Eu, na hora, eu saí do vestiário, comecei a tremer. Falei, meu Deus, o que eu vou fazer agora? Eu preciso ir lá. E aquele homem tá lá, meu Deus, o que eu falo? Aí eu fui, e aí ele olhou para mim e falou, Eloy, poxa, o Santos contratou você, é o jogador que a gente precisava. Eu quase desmaiei. Sabe o que eu falei para ele, meu? Poxa, Pedro, posso tirar uma foto com você? Assim, tão emocionado que eu fiquei, porque ele era o meu grande ídolo. Ele e o Rivelino, mas ele era o ídolo mundial, né? Então tá próximo aquela figura, para mim foi emocionante. Aí eu me lembro que depois ele falou, pode ir pro campo, que a gente tira foto lá. Aí eu fiquei no campo assim, falei, pô, ele não vai se lembrar. Aí, e olha que eu jogava com Palinha, Nilson Dias, Chicão, o Chicão de São Paulo. O time do Santos era um time de jogadores malandros, né? Aí quando eu fui pro campo, o Pelé subiu e me chamou. Eloy, vem cá, vamos tirar as fotografias. Aí o Pelé é muito simpático, tirou agachado, de pé, virado, de tudo quanto é jeito. Aí vieram também, Palinha, Chicão, esse Pedro Wilson Dias, todos também que falaram, poxa, nós nunca tiramos uma fotografia junto com você, Pelé. Podemos tirar? Então fez uma filinha. Então esse foi o meu início no Santos. E depois eu peguei uma equipe maravilhosa ali, graças a Deus eu fui muito bem.